Quem... quem são vocês? Você começou a trabalhar com alguém no laboratório da Oscorp. Como você sabe disso? Não temos muito tempo, Isaac. Fale o nome dele. Acabou a festa ali. Pelo jeito, a festa não acabou. O nome dele, Dr. Morgan Michaels. Obrigado. Acho que foram todos. Tenho que achar o Lee. Au. Se serve de consolo, não gostei de fazer isso. Bem depois. Esse cara de novo não. O que ele fez com essa gente? Perdão. Yuri, preciso de ajuda. Recebi relatos de disparos na Aesio. Fui eu. Te explico depois. Mas agora preciso que você encontre o Dr. Morgan Michaels. O Martin Lee vai atrás dele. Entendido.